quem? O bugreiro era aquele que simplesmente, doutor, ia lá e exterminava os bugre. Como vocês apareceram? Olha, primeiro o governo contratava nós. Mas depois os próprios colonos contratavam nós para dar fim nos bugre. Esses bugres, eles incomodavam de que forma? Ah, eles vinham, roubavam a galinha, roubavam gado, eles vinham e estragavam com a plantação. Ah, o que acontecia com as mulheres e com as crianças? As mulheres até pegavam no laço e domavam. As crianças nós pinchavam na ponta do facão e matava tudo. Nicht mal in der Arena? Hoffentlich. Das ist heiß hier. Luca, das macht eigentlich schon Bock, wo das nach dem Rennen tut. Boa noite. Guten Abend. Sou Fonseca. Estou aqui para trazer os batedores do mar. Os tais bugreiros que vocês me pediram. De que forma vocês atacavam? De que maneira que vocês então entravam nessas aldeias que existiam? A hora que eles dormiam, um de nós disparava a arma. Quando eles levantavam para sair correndo, nós passava facão. Eles estavam sempre reunidos com mais de 50, 60 ou até 100 índios. E vocês trabalhavam em quantos bugreiros? Não precisava muito não. Uns 10, 12, já estava de bom tamanho, porque eles estavam tudo desarmado. Mas como desarmado, índios tinham arco e flecha. Só que de noite, eles penduravam os arcos e as flechas nas árvores. Certo. A gente se aproveitava dessa situação, que até eles pegar as armas, já estava morto. De que forma o governo e essa empresa de colonização pagavam o senhor? A gente recebia o pagamento dos colonos. Através das orelhas que a gente trazia. As orelhas? Isso, a esquerda é a que mais valia. E qual é o fundamento disso? Era uma prova que os colonos pediam para nós. E vocês traziam orelhas? Sim, bastante. Quanto mais orelha nós trouxesse, mais nós ganhava. Trabalho feito, trabalho cumprido. Aqui tá as orelhas que o senhor pediu pra eu carnear. Só não sei contar. Er hat's gemacht, bezahle. Mais de 1000. Mas era pago pra isso. Mas era pago pra matar. Não podia sobrar ninguém.